Primeiro, prazer, que bom que você veio, né? Nosso prazer é meu. Eu sou Daniela, você? Eu sou Natália. Nath, olha só, aqui a gente trata pessoas com dor de cabeça, com sintomas, né, de dor de cabeça, bruxismo, apertamento, dor orofacial. Então, o Estúdio Kaelos, ele vem com essa proposta, assim, né? A gente vai manejando algumas técnicas para resolver seus problemas. Então, me fala aqui, quais são os sintomas que você tem? Eu tenho bruxismo. Que você procurou a gente? A vida inteira sempre tive bruxismo. Eu tenho muitas dores na mandíbula, na nuca, ao mastigar também. E tenho tudo isso, dor de cabeça, tontura, não sabia também que estava relacionado. Já fui em vários médicos para saber do que poderia ser, né? Que médicos que você foi? Eu fui num neurologista, fui em otorrino. Você sentiu o quê? Eu comecei no neuro. Você foi procurar um neuro. O que você Inicialmente sentia? eu procurei um otorrino. Eu sentia tontura, zumbido no ouvido também. E eu nunca descobri do que vem isso. Você fez exames lá no otorrino e nada? Fiz muitos exames, nada. Não tinha nada no seu ouvido? Nada. Fez todos os exames? Sim. Ótimo. Aí fui num neurologista também, fiz ressonância da cabeça, fiz várias coisas, assim, alguns testes. E você também tinha dor de cabeça? Tenho enxaqueca também. Você tem enxaqueca também? Mas eu fui no neuro em função da tontura. Eu tenho uma tontura como se fosse um balanço, assim, ela não é uma tontura que gira, sabe? É tipo um balanço que você tá no barco. Isso, assim, tipo mareada. Exatamente. Você fica mareada. Isso. Perfeito. E ela iniciou depois de um episódio de ansiedade meu. Então também fui em psiquiatra, eu pesquisei assim, todos os médicos que tu imagina. Peraí, vou anotar aqui. Só pesquisei. Você começou indo no otorrino. Sim. Otorrino. Depois você foi no neuro. Neuro. E depois você foi no psiquiatra. Eu já fazia consulta com psiquiatra, né? Mas em função dessa tontura ter aparecido depois de uma crise de ansiedade. Depois da crise de ansiedade. Eu associei a alguma coisa, não sei. E aí você foi indo. Sim. Você foi em todos esses médicos. Sim. O psiquiatra te passou medicação? Sim. Aí você começou a tomar medicação para a crise de ansiedade. Sim, para a crise de ansiedade. Eu já tomava medicação, aí eu troquei a medicação para ver se ajudava nessa questão da tontura. Até ajudou um pouco, mas eu ainda, assim, tem dias que está melhor, tem dias que está pior, e me incomoda porque faz 4 anos já isso. Isso tudo, tem 4 anos que você começou a ir no otorrino. Que eu comecei a ter tontura faz 4 anos. E o otorrino, quando fez o exame também no ouvido, não detectou nada? Nenhuma inflamação, nada. Nenhuma perda auditiva? Não, nada. Esse mal-estar de tontura, ela dá quando você acorda, assim, no final do dia, durante o dia? É o tempo todo. Como é que é? É como se fosse um balanço mesmo, como se meu corpo ele ficasse pensando assim. Você acorda e... Tipo um desequilíbrio. E aí piora se eu tô, por exemplo, se eu levanto no meio da noite pra fazer xixi, que tá escuro, eu fico muito assim. Aí você fica com medo de cair. A sensação é como se eu estivesse dentro de um navio mesmo, num cruzeiro. Putz, grilo. Viu? Eu tô no cruzeiro sem nem pagar por isso. Não. Eu estou dentro do meu próprio barco, né? Exatamente. A gente tá rindo, cara, mas é que a gente acostuma com a nossa tragédia diária. Pois é. A vida é uma tragédia diária. É pra você estar se virando nos 30 pra viver nesse barco aí, desgovernado de vez em quando, né? Sim. E aí, como eu vi os sintomas ali que tu colocou no teu Instagram, eu pensei, será que a tontura tá relacionada ao bruxismo? Porque eu tenho a vida inteira, assim, de ter a placa e ter quebrado já a placa, rachou a placa e os dentes de baixo também quebraram em função disso. E durante o dia também eu fico apertando assim, sabe? Você sente durante o dia que você tá? É involuntário, mas quando eu venho pra presença assim, percebo, eu tô assim, sabe? Você escova de dente, é como? As cerdas dela? Você escova o dente, ela acaba rápido? Não. Ela fica com as cerdas assim? Não. Não, né? Ótimo. Eu escovo, eu sei que ela você não tá botando, tem que ser sem força, né? Você bota a força internamente, você não bota do lado de fora. Tô te perguntando isso. Gente, a vida ela é tão doida mesmo. A gente vai entrando numa coisa automática. E assim, a vida automática, você com os pensamentos acelerados. Teve uma vez eu sou TDAH. Gente, que maravilha! Tá tudo explicado.
vez eu te perguntei das cerdas da escova, né? Uma vez eu tava na frente do espelho, escovando meus dentes na pia e tava me olhando. Quando eu reparei, eu tava tão tensa, que meu ombro estava na orelha. Nossa. Assim, eu tava escovando o dente assim. Meu Deus. Eu botava tanta força. Sim. Eu vi um dia desses um menino lá no Big Brother escovando o dente. Eu falei, lá era daquele jeito. Meu Deus. Gente, sim. A gente fica no automático, bota toda a força do tempo todo pensando nas coisas que a gente tem que fazer, e aí quando vê tu não tá aqui. Não tá aqui. Voltando ao seu caso. Você, então, começou a perceber que seus dentes fraturam, é isso? Sim. Eles quebram. Já tá quebradinho. Os de trás, bastante também. Primeiro a gente vai estar nessa conversa, depois a gente vai fazer o exame clínico em você, tá? Muitas vezes eu sonho que eu tô quebrando os meus dentes porque eu tenho dor durante a noite e aí eu sonho que eles caem, sabe? Eu já tive várias vezes esse sonho. Porque eu tô dormindo e eu tô com muita dor de tanto que eu tô apertando. O meu irmão costumava dizer que eu masco brita dormindo. Masca brita dormindo. Essa é nova, adorei! Masca brita dormindo. Sim. Que delícia, né? Acorda descansada, né? Deve acordar bem, né? Será que é por isso que eu passei com sono? Oi, brita a noite inteira. Gente, sabe que deve ser bem agradável dormir com um javali do lado. Muito. Namorado, então, nossa, Deus me livre, que barulheira aí. Sim. Já teve relato assim? Sim, muito. Nossa, você faz muito barulho. Meu namorado disse que às vezes ele passa a mão assim pra ver se eu paro, sabe? E eu continuo. Assim. Tá, desisto. Fazer um carinho, ver se ela para com isso. Não vou ser um namorado, um que ronca e o outro que aperta, né? Poxa vida, eles olham como. O outro ronca, Você falou de sonho, né? Quando a gente sonha com dente, tudo, o dente, gente, o próprio nome dente, ele já está inserido num lugar que chama identidade. Dente tem a ver com a sua identidade. Nunca tinha associado. Todas as vezes que a gente tem um problema com o nosso dente, a gente tem problema com a nossa sustentação no mundo. Como que a gente se fixa explica a nossa também, né? estrutura no mundo. Sim. Como que a gente se estrutura? Qual é a nossa base? Qual é a nossa construção? O que nos ampara? É dente. Dente é a estrutura mais rígida, mais dura que a gente tem no corpo. Dente e osso. Dente é mais duro que osso. Tanto é que para cortar dente, a gente usa o quê? Broca de diamante. Sim. Só pode diamante cortar nosso dente. É a única coisa que corta. Entendi. E se a gente está comendo dente, né, triturando o dente, perdendo as pontinhas do dente, porque esses movimentos que você está falando são movimentos involuntários. É dia e noite você fazendo esses movimentos. Você está há quantos anos agora, Nath? 36. Vou fazer 37 mês que vem. Ah, parabéns. 37. Sim. E a gente já olha, né, 2 ou 3 milímetros de desgaste. Sim. Aqui o canino já está reto, né? Já está reto. Como que a gente percebe isso? Dente tem que ter bossa, né? Um é maior, outro é menor, outro é grandão, outro é mais ou menos. Cada um tem a sua anatomia. Cada um tem a sua forma. Você não é grandona? Eu sou baixinha? Eu tenho a minha forma, você tem a sua forma. Dente é a mesma coisa. O dente da frente ele tem uma forma diferente do dente de trás. E assim vai, porque cada um tem a sua função. Quando a gente começa a ranger os dentes, apertar os dentes, o que a gente faz? A gente perde a função do dente. Alguém está perdendo sua função. Sim. E quando a gente perde função, perde estrutura, perde identidade. A gente não pode ser a gente mesmo. Porque a gente está perdendo nossa identidade. Olha, eu passei muito por isso, né? Só que foi o contrário. Agora que eu tenho sido eu mesma. Porque por muitos anos na minha vida eu fiz o que os outros queriam que eu fizesse, né? Cabia dentro de caixinha, né? Dentro de caixinha, a vida inteira dentro de caixinha. Eu venho do interior do Rio Grande do Sul. Você tem sotaque, né? Você tem sotaque. Você leite quente. Eu sou do interior do Rio Grande do Sul. Passo Fundo. E aí, me criei, assim, minha infância também numa cidade muito menor que se chama Sananduva, tem 18 mil habitantes. Então, naquela época devia ter menos ainda. Nossa, e aí é muito aquele script, né, da vida. Sim. E você querendo eu tentava me encaixar naquilo e nunca me encaixei, então me achava inadequada, passei muito tempo na minha vida assim. E aos 33 anos que eu fui me libertar, assim. O que aconteceu com você nesse período?
Porque olha só, 33 anos, você fala que você está fazendo 37, e você me relatou aqui, tem mais ou menos 4 anos que você sofre desses sintomas. Sim. Foi o dia que eu resolvi me libertar. Fez uma escolha. Exatamente. Né, de bancar a sua escolha. Foi bem isso. E aí quando eu percebi que eu não conseguia mais continuar naquela vida, eu tive uma crise de ansiedade muito forte. Que você foi no momento que eu decidi, porque até então eu estava acho que meio empurrando com a barriga, sabe? Eu me formei em arquitetura, uma coisa que eu nunca gostei. Eu gostava muito de desenhar. E aí acabei indo para arquitetura por ser, né, enfim. É um engano, né? Muita gente comete. Pode acontecer, tudo bem. Aí, enfim, os planos para o futuro, assim, eram muito diferentes da pessoa com quem eu estava me relacionando, e eu estava com um casamento marcado, e aí eu resolvi. Sim, foi bem. Gente, ela sai da cidade dela, larga o noivo no altar. Não chegou assim. Não chegou assim, não, né? Agora de fuga, não, né? Não. Mas já tinha visto igreja, convidado no casal de padrinhos, então. Aí foi muito, assim, minha família tinha achado que eu. Tava com algum problema. Sim. Tava mesmo. Problema de identidade. Tava com eu problema acabei de perdendo toda a minha você essência, mesmo. porque eu sempre fui apaixonada por cavalos, né? Tanto que eu desenhei cavalo por muitos anos na minha vida, e aí quando eu entrei para arquitetura, eu me afastei de tudo isso e eu fiquei 10 anos sem desenhar, porque era computador e obra, né? Então, tentei, assim, e ainda depois... São sistemas, né, que você tem que colocar ali e entrar dentro do sistema para desenhar o projeto. Sim. Certo. Sim. Não, e muito executivo também, né? Muito técnico. Ele não tem a parte criativa, mas ela não é... Interessante, né? Você está falando aí, né? Gente, a gente aqui, né? A gente fala de odontologia essencial. Muita gente não sabe o que é. Essencial. Quando a gente trabalha com a essência da pessoa, a gente devolve a essência da pessoa. O que você está falando aí? Você estava só buscando a sua essência. Meu Deus. A sua essência, né? Não eram os projetos da arquitetura, no negócio lá formatado, né? No computador, no script que estava ali. Zero. Para você sair dali, você teve que ter muita coragem. Muita, e eu não sabia o que eu ia fazer, né? Eu saí da casa do meu ex e eu fui morar num colíving com 20 pessoas. Eram 21 quartos. Putz, grila. Sim, primeiro, aí eu não sabia como eu ia pagar aluguel. Então eu fiz uma parceria com o pessoal desse colíving para pintar as paredes. Colíving, o que é colíving? Colíving é como se fosse uma república. Ah, tá, as pessoas dividem ali para morar. A diferença é que é administrado por empresa, então tem lá o aplicativo, qualquer coisa que precisa, eles resolvem. Enfim, é tudo administrado, sabe? Não é simplesmente pessoas que se juntaram para alugar uma casa e aí tem as regras, tem ótimo, já ajuda, uma seleção para entrar. Eu achei muito legal, assim. Só fiquei 1 ano e meio morando, eu sempre tive o sonho de ser nômade. E aí eu fiquei pintando as paredes das casas, que era mais de uma casa que tinha lá em Porto Alegre, em troca de aluguel. E aí assim eu comecei a gostar do muralismo, e aí hoje eu faço muralismo e grafite. Que legal, cara! Assim. Que bom! Aí uni a arte com... E voltei a desenhar cavalos. Hoje eu pinto Pégaso. E você foi se encontrando. Sim. Você foi se encontrando. Sim. Até o momento que aí eu saí desse colíving e fiquei viajando. Aí botei minhas coisas numa mochila. Levei a maioria das coisas pro interior, na casa que era da minha avó. E botei o essencial, assim, numa mochila e saí. E aí... fazendo permuta, hospedagem, alimentação. Você chegou aqui, no Rio de Janeiro. Aí fui parar no Rio de Janeiro. Aí me apaixonei por um carioca e aqui estou. O Rio de Janeiro, 2 anos. É uma cidade incrível mesmo, né? Sim. O Rio de Janeiro é incrível. E a gente está aqui, né, no centro da cidade, no centro do Rio de Janeiro, executando odontologia essencial para pessoas como você. Nossa. Chegar, se encontrar, se tratar. Porque para você chegar até aqui, o número de decisões difíceis que você tomou, porque é sair da zona de conforto. Eu sempre tive uma questão com o masculino, né? Porque para você tomar a decisão. No interior do Rio Grande do Sul, assim, é machismo, opressão. O seu lugar você não era escutada, você não era vista. Nossa, por muitos anos eu achei que eu não tinha nem direito a ter uma opinião. Assim, parece exagerado falar isso hoje, mas
como se não valesse nada, como se alguém fosse olhar e dizer, tá, você não é validada, né? Você não tem valor. Sim. Cara, além da essência, o valor, né? Exato. E eu acho que elas estão juntas. Porque para você se dar valor, é um processo tão grande de construção, que você veio construindo a sua imagem, o seu gosto, o lugar que você quer viver, o espaço que você quer ocupar, o aqui e o agora também interferem em quem você é. Eu sempre tive problema com aqui e agora em questão do déficit de atenção também. Passei várias dificuldades na minha vida por isso, né? Sempre no mundo da lua, sempre... Olha que massa. Olha que legal, cara. Nada é por acaso. A gente está aqui e a gente desenvolve o projeto, né, Odontologia Essencial, Kaelos. O que é Kaelos? É céu. Kaelos significa céu. Aqui chama Estúdio Kaelos. E o que a gente faz no céu? No céu da nossa boca, por exemplo. Nada, né? A gente só... Ai, amei essa nada, né? O que a gente faz? O céu da boca é uma coisa muito importante. É uma abóboda, é uma cúpula de proteção. É aqui no céu da boca, é esse palato duro, esse osso, que separa a nossa boca das estruturas nobres do nosso cérebro, do nosso crânio. Do nosso sentido, os órgãos do sentido, como olfato, audição, visão, está tudo em cima do palato. Então, os órgãos do sentido estão aqui. É por isso que a gente utiliza placas odontológicas de mordida, que eu chamo reprogramadores neuromusculares, com peças de cristais e prata. Meu Deus, nossa, incrível. Para trabalhar o céu da sua boca. E onde com a energia dos cristais? Com a energia dos cristais. Nossa! E a sinergia dos cristais trabalham a presença. Isso que a gente está falando. Tudo que eu preciso. Tem cristais que trabalham, a gente tem uma linha, né, aqui de placas, que chama infinitude. Infinitude, elas trabalham a energia do passado, cristais que trabalham a energia do passado, cristais que trabalham a energia do futuro e os cristais que trabalham a energia do presente. Nossa, olha que curioso, né? Eu falando em cavalos, o cavalo é o animal que ele vive 100% no agora. Ele tem um estado de presença, é a única defesa que ele tem, né? E ele tem a maior glândula pineal do reino animal. Então, é uma frequência... Por isso que o cavalo, ele faz tratamento, não é? Sim, eles utilizam reiki, para constelação familiar. É incrível. Ecoterapia também, né? Enfim. Você falou da glândula, né? Pineal do cavalo, que ela é enorme, nem sabia. É o animal que tem maior glândula pineal, né? Por isso que o cara é top, né? Sim. Esse animal é muito lindo. Por isso que eu desenho o Você desenha o Pegasus também. E Pegasus ainda tem asas, né? Tem asas. Tem asas e aí tem a ver com a minha história, né? No momento que eu criei asas, assim, pra ser quem eu... A movimentação dele é fluida. Sim. Ele é livre. Sim. Ele tá leve. Exatamente. É isso que a gente quer. Ai, eu amei. É isso que a gente quer. Quem usa uma placa, ela libera. Eu nunca pensei que eu ia ter esse papo com uma dentista. Uma placa! Ela libera uma placa junto com os cristais, junto com o céu da boca. E você falou da glândula pineal. A glândula pineal, gente, está a menos de 5 centímetros do céu da sua boca, em linha reta. A glândula pineal? Ela está a menos de 5 centímetros do céu da sua boca. Não sabia. E a gente fica aqui de brincadeira. A gente tem que usar a presença, usar a frequência dos cristais. Eles têm uma geometria trabalhada pelo planeta, pelo cosmos. Quando eu falo universo no seu sorriso, é de verdade. Entendi. A gente está deixando na mesa vida. Não tem um ditado, gente, tem que tomar cuidado para não deixar na mesa dinheiro, né? Sim, tá deixando de ganhar dinheiro. A gente está deixando de ganhar atributos de vida, atributos de experiências vitais, para você encontrar você mesma. A única pessoa que você tem que encontrar aqui é você. A única pessoa que você tem que entender aqui é sobre você. O único lugar que você tem que estar bem é com você. Então, o lugar, o aqui e o agora, a presença, ela é trabalhada. A língua, num posicionamento correto na sua boca,
lá no céu da boca, o céu da boca ativa a língua ativa o céu da boca. E o seu cérebro entra num estado de presença. Nem imaginava isso. Toda a sua língua, como músculo, ela está toda ativada até o seu dedo do pé. Ela está toda dentro de conexões. Meu Deus do céu, musculares e neurais e nervosas até a ponta do seu dedinho lá do pé. Loucura, não fazia ideia disso. Não, olha, tá aqui de brincadeira. Não é só cuidando fazendo obturação de dente. Pois é. Não, a gente está aqui fazendo conexões reais, honestas, que valem a pena para você trabalhar, para a gente trabalhar o seu melhor movimento. O que aconteceu com você 4 anos atrás? Você deu um start. Nossa, você mudou a sua vida. Você virou do avesso. Você saiu do seu ponto do seu lugar de conforto para descobrir quem era você. Sim. E aí você começa a ter a batalha da vida, né? A dúvida, as escolhas, a bancar o seu lugar. Pensando, não foi 2021, faz 5 anos esse ano. 5 anos. Né? E aí os seus problemas são ativados. Você mudou a sua vida, o seu movimento mudou. Tem alguma coisa travada aí, tem que desbloquear. Tem que acabar de alinhar, porque quando a gente muda o nosso movimento de vida, a gente muda a nossa mordida. Nossa mordida muda. Por isso que aqui no Estúdio Kaelos a gente tem que avaliar um tripé. Tem um tripé aqui na boca. A boca, ela funciona muito bem, esse sistema orofacial funciona muito bem com um tripé. Eu vou te explicar uma coisa simples, mas vai te dar consciência. Você precisa só tratando comigo, ou com o dentista, ou outro lugar que você for. O tripé de proteção, de funcionamento do seu sistema orofacial, ele funciona com seus dentes. Então, a gente já tem aqui dentes comidinhos e fraturados. A gente funciona com músculo. A gente já tem dor e tensão, né? Dor de cabeça vem de dor muscular, vem de tensão muscular. Aqui com tensão. Se olhar a pessoa. Eu lembrei agora que tu falou, eu fui numa massagista uma vez que ela me disse que era para eu consultar um fisiatra. Não, outra coisa. Osteopata. Porque ela disse que eu tava com isso aqui travado. Por quê? Trava músculo. Eu acabei não indo, porque eu já tinha É muita gente, né? É multidisciplinar. Trata músculo, trata dente e trata quê? Articulação temporomandibular. O tripé da sua mesa de vida, sua mesa de movimentos, é feito em cima dessa tríade. Dentes, músculo e articulação. Sim. Na hora que eu já a gente vai fazer seu exame clínico, tá? Tá. Aí eu vou te mostrar onde está esse tripé. Mas faz sentido para você essa história? Sim. Você procurou, né, teria que ir no osteopata. Sim. Você procurou, vou até ler aqui. Você procurou o psiquiatra, você procurou o neurologista e você procurou o otorrino. Olha só, 5 anos depois, onde você está, numa cadeira de dentista, contando todos os seus sintomas, que você buscou especialidade por especialidade. Meu Deus. Tem que fazer sentido. A gente tem que unir esses pontos. Sim. Principalmente com a sua trajetória de vida e por que você está aqui hoje. Meu Deus, eu vim na dentista tomar tapa na cara, não acredito. Então vamos fazer seu exame.